Como é que é, YouTube? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui para um treino de costas, um treino de pull. Vamos fazer costas e bíceps. Hoje estamos a 6.5, 6.3, não sei como queiram chamar. Weeks out, ou seja, 6 semanas da prova, mais coisa menos coisa. Treino de pull, hoje é dia refeed, ou seja, estamos a comer um bocadinho mais. Mas ao longo da semana temos sempre vindo a descer comida, a descer sal, então estou bastante fraco. Não é por causa de hoje ter um bocadito mais de hidratos que vai fazer grande diferença. Estamos aqui para dar o nosso máximo, independentemente da carga que levanto. Vamos estar sempre a tentar bater as cargas no logbook, tentar sempre pôr mais carga do que a semana anterior. Esse é que é o fundamento do treino, é isso que eu prego, é isso que eu faço, é isso que eu tento sempre com que a maior parte das pessoas façam para que atinjam os melhores resultados. Portanto, mesmo a descer calorias, mesmo estando franco, é isto que eu tento fazer todo o santo dia. Treino de costas, primeiro exercício, puxada pega neutra, uma puxada um bocadinho mais larga para trabalhar um pouco mais upper e mid back, não só o grande dorsal. Já fizemos a top 7, vamos agora para o back off, tentar bater as cargas da semana passada. Qual é a grande diferença entre as pegas aqui no pulgão? As diferentes pegas vão trabalhar diferentes músculos nas vossas costas, mediante se é neutra, ou seja, assim, se é pronada ou se é supinada. Tudo que seja neutro ou supinado vai ter indiretamente mais trabalho de grande dorsal, porque vocês vão automaticamente levar o cotovelo mais junto ao vosso corpo. Quando é pronada, vocês têm a tendência a deixar que o cotovelo vá um bocadinho mais fora. Então vocês vão estar a trabalhar um bocadinho mais ênfase em upper e mid back. Neste caso, a pega é neutra. No entanto, como vocês estão a ver, a pega é ligeiramente afastada em relação à minha largura dos ombros. Então automaticamente eu vou trazer também o cotovelo um bocado mais afastado do tronco, e isso também vai favorecer o trabalho não de grande dorsal, mas sim de mid-back, o miolo das vossas costas, e upper-back, que são a parte de cima das vossas costas. Aqui, mano, sinto uma diferença absurda. Se não preocupar simplesmente em trazer a barra ao peito, mas tentar tipo com que os cotovelos façam tipo isto aqui atrás, tipo quase como se eu quisesse juntar um cotovelo ao outro, o que obviamente vai ser impossível, mas isso faz o trabalho de mid back, o meu das vossas costas, ser totalmente diferente. Quando tiverem uma puxada, pensem em juntar os cotovelos bem lá atrás. Isso vai mudar totalmente o vosso treino de costas. Eu agora acho que diário de treino é de extrema importância, se já é durante todo o ano, nestas fases ainda mais. Isto porque eu estava agora a fazer a remada T, que vai ser o próximo exercício, estava a fazer feeder sets, peguei nos 55 e achei que aquilo realmente estava muito pesado, até ia fazer a minha top 7 com os 55. Só que depois vim aqui ao diário de treino e percebi que na semana passada tinha feito 57,5. Então eu disse, não, vou pôr os traps, vou fazer mais uma e ver como é que realmente está a carga. E isto fez-me perceber que de facto eu consigo ir aos 57,5, portanto... Não é só simplesmente apontar cargas, mas é que no treino a seguir, quando vocês o vão fazer, mesmo que vocês estejam mais desanimados, mais cansados, mais fracos, etc., vocês só de olharem e verem que já fizeram, vai se tornar tudo muito mais fácil. Então agora já tenho outra cabeça para enfrentar o set com 57,5, mais 2,5 do que eu ia fazer, e já o vou fazer. Se eu não tivesse diário de treino, se calhar nem fazia 57,5, chegava com 55 e apenas fazia aquilo que desse na minha cabeça. Mas assim, já tenho algo para bater, e agora vou tentar bater aquela porra. Foda-se, mano, 7 weeks out e continua a progredir carga. E é pessoal que na segunda semana de cut já não consegue progredir carga porque pensa que perdeu a força de ter baixado calorias. Só mostra quanto vocês treinam fofo, é surreal. Pontem cargas, gravem-se a treinar e vocês vão ver o vosso físico e as vossas cargas a dobrar semana para semana. Enquanto vocês copiarem treininhos, enquanto vocês se inspirarem nos vossos youtubers maromba que treinam fofo, cheio de técnicas, vocês vão continuar uns frangos. Ok, arma, como dizem no TikTok. Let's fucking go. Oh,
quem viu os últimos treinos de costas, viu que eu tenho feito remada T nas minhas últimas semanas, nos meus últimos meses, e hoje continuo a fazer remada T. Isto é um exemplo de que vocês querem progressão, querem cargas, querem físico, não devem estar a alterar o vosso treino de semana para semana. Quanto mais vocês mantiverem o exercício, mais capacidade de progredirem nele vocês vão ter. Portanto, escolham um dos exercícios de cada treino e mantenham-no, por exemplo, 4, 6 meses e não mudem esse exercício, ok? Isso vai garantir progressão de cargas. Progressão de cargas é progressão de físico, e se vocês quiserem alguma variabilidade no vosso treino, optem pelos exercícios mais secundários para ter essa variabilidade. Podem mudar a cada 8 semanas, 6, 12 semanas, como preferirem, mas mantenham um exercício base e progridam o máximo que vocês conseguirem nele. Temos 5 quilinhos e agora vamos fazer um rest pause aqui. O objetivo agora, rest pause, vamos fazer aqui 6 repetições, descansar 20 segundos. 20 segundos porque é o tempo exato para vocês recuperarem 50% do ATP. Aqueles 3 a 5 minutos que vocês por norma ouvem de tempo de descanso em séries para força é para recuperarem o resto do ATP. Depois de 20 segundos vamos fazer o máximo de reps que conseguimos. Voltamos a repetir, 20 segundos de descanso e depois mais 6 reps ou o máximo de repetições possível. Bem, malta, vamos agora para o nosso quarto exercício de costas. Vamos fazer esta puxada a vir de cima. Esta puxada tem uma particularidade que é peak torque, ou seja, o torque máximo é mais no alongamento. Então vamos apenas fazer uma working set, ou digamos uma top set. Vamos só fazer uma série aqui. Agora, neste exercício, eu, para ser sincero, ainda me estou a habituar um bocadinho a ele. Ainda não tenho tal controlo de onde levar o braço, onde levar o cotovelo e assim. Portanto, eu vou simplesmente socar a cara aí. Vamos fazer aqui um exercício bem novo para mim, só incluí agora pela primeira vez na minha vida neste mesociclo, que é a remada a vir de cima do Meadows, John Meadows ou John Meadows, como lhe quiserem chamar. Basicamente este é um exercício para alongar o máximo que vocês conseguirem. Acho que até se chama stretchers este exercício. É para alongarem o máximo que vocês conseguirem, e portanto nós não nos vamos sentar na máquina e limitar aqui, nós vamos nos apoiar aqui e não só vamos alongar aqui, como ainda vamos alongar isto tudo aqui, ok? Como nós já estamos apertados de tempo, eu tenho aqui duas séries mais ou menos de 12, o que eu vou fazer para equalizar o volume, sei que obviamente não é a mesma coisa, mas a curto prazo vai dar quase ao mesmo, que é o muscle round. Basicamente vamos pôr uma carga de 12 a 15 e fazer 4 sets de 6. Costas finalizado, vamos passar para bíceps. Primeiro exercício é aqui o bíceps curl com barra curta na polia. Um erro que muita gente faz é ao pegar na barra, depois ao trazer aqui, eleva bastante o cotovelo e acaba por trabalhar mais o ombro do que propriamente o bíceps. Quando o foco é bíceps, vocês querem encurtar o máximo este ângulo entre braço e antebraço, portanto deixem o cotovelo aqui junto ao corpo. Obviamente ele pode mexer ligeiramente, não precisa estar exatamente quieto, mas mexer ligeiramente, mas o foco vai ser sempre trazer a mão o mais cá atrás, mais cá em cima possível. Uma dica que eu tenho para vocês é, garantam que em todas as repetições a vossa barra bate aqui no nariz ou no queixo, de modo a garantirem que a amplitude é sempre a mesma e não colocarem peso e depois acabarem por fazer menos amplitude. Vamos então à segunda série, 12 reps. Bye.
Não se esqueçam que este vídeo está a ser patrocinado pela Prozis. A Prozis é quem permite que eu grave vídeos todos os dias e é quem permite que eu tenha disponibilidade para colocar vídeos todos os dias. Portanto, a única ajuda que eu preciso de vocês, não só é subscreverem o canal e deixarem o vosso like, mas também utilizarem o cupom Tucano nas vossas encomendas na Prozis. Só assim é que eu também tenho forma de manter o editor motivado para editar vídeos todos os dias. Let's go. Mantos, Unlimited Progress. Coisa linda, pai. Bem, malta, se cota unilateral, nós estamos apertados de tempo, tenho que levar o cão à desfia. E por isso, a Bia está aí daqui a nada. Portanto, o que é que nós vamos fazer? Em vez de fazer duas sets, mais uma vez, vamos fazer uma Muscle Round. Muscle Round, basicamente, é uma série ou uma técnica de modo a que vocês aumentem a intensidade. Fazendo o quê? Pegando uma carga de 12 a 15 e fazendo, por exemplo, 24 repetições, que são 6 vezes 4. Por isso, eu vou fazer 6 reps, descansar 10 segundos, mais 6 reps, descansar 10 segundos, até bater as 24 repetições. Assim, igual o volume, mantém a intensidade e diminui o tempo de descanso. Quatro séries, quatro dicas. Squat unilateral, o que vocês querem é manter sempre alinhado. Três articulações, o punho, o cotovelo e o ombro. Segunda dica. Alonguem totalmente o pico torque deste exercício aqui nesta fase de alongamento. O alongamento é onde nós temos mais ganhos hipertróficos, portanto, ponham uma carga onde vocês conseguem alongar até lá em baixo e não façam meias repetições. Já não vai subir, mano. Tenho certeza. Vai, vai. Vai ter que subir. Terceira dica, vocês veem muitas vezes bíceps a romperem neste exercício. Primeiro, ponham uma carga que é vossa, não exagerem na carga. E segundo, controlem a descida. Se vocês pegam numa carga que não é vossa e deixam isto simplesmente fazer isto, o vosso risco de lesão está bem aumentado. Falta a quarta dica. Façam este exercício sempre com o Edgar ao vosso lado, que assim é óbvio que vocês vão bater a carga que vocês querem. Para ser isso. Fuck, mais uma, mais uma, mais uma. Bem, vamos finalizar aqui o nosso treino com 15 minutinhos de cardio aqui nas escadas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever o canal, ativar o sininho, deixar o vosso like, comentem aqui em baixo o que é que vocês estão a achar. Estamos a publicar vídeos todo o santo dia e não se esqueçam de dar o apoio utilizando o código Tucano na Prozis. Obrigado a todos que assistiram este vídeo até ao fim. O meu nome é Tuca e eu vejo-vos no próximo vídeo. Fui!